gente, tô aqui com o Caô, nosso diretor aqui dentro da TV. Obrigado por você estar aqui junto com a gente, tá, gente? Ó, muitas pessoas me perguntando sobre a banda Caô. O que, que é isso, Stefani? Minha parabólica acabou. Minha avó lá de Miguel Alves estava dizendo isso. Minha filha, eu preciso de um aparelho, que minha antena não tá funcionando. Como é que eu vou te assistir? Problema, né? Hoje o Caô vai explicar pra gente que os canais de TV aberta para as pessoas que usam sinal analógico devem ser desligados até o final desse ano, né, Caô? E aí todo mundo tá assustado sem saber o que fazer. Explica pra gente rapidão como é isso. Tá. Então o que acontece, gente? Tá vindo uma grande confusão, Stephanie, em relação à banda Caô, porque ela veio para consolidar informações importantes para a comunidade. E as pessoas estão confundindo. Por exemplo, quem mora em Teresina hoje não precisa ter banda Caô, porque já recebe o sinal digital em sua casa, dentro da região metropolitana de Teresina. Não há necessidade. Agora, se você mora na roça e não pega o sinal terrestre da TV, aí você vai precisar sim ter a banda Caô e abandonar a sua velha antena analógica por causa da interferência dos telefones celulares das novas gerações do 5G. Isso é importante para que vocês entendam, né, e eu gosto de enfatizar que a gente, aqui na nossa emissora, a gente tem tido várias outras oportunidades de fornecer o nosso conteúdo, não só pela banda Caô, pela banda terrestre, como também pela internet. Ei, Eric, então, explicando para o pessoal que acompanha a gente dentro dos 224 municípios, eles precisam trocar por essa nova tecnologia, assim que eu falo? Isso. O que que acontece? O governo determinou um prazo, estipulou um prazo para o desligamento das TVs analógicas, né? E isso já aconteceu em todas as capitais do Brasil. E já faz tempo, né, Eric? Já faz tempo. Oh, meu Deus, eu não acredito! Olha, meu Deus, Eric, você tem que voltar amanhã. Gente, a gente volta amanhã para explicar mais para vocês.